Salve galera, tudo bem? O que eu tenho a dizer a vocês é que a ansiedade chegou ao fim. Cara, eu tava esperando o carteiro ali. Coloquei o Corleone pra ficar de vigia também. É o meu dog, né? Ele deu umas latidas nervosas e eu sabia que era o carteiro ali batendo na porta. É, meu cachorro é parceiro, velho. Ele veio e me avisou. E essa peça chegou para mim da Flórida, dos Estados Unidos. Eu comprei ele na pré-venda, né? Porque eu queria fazer o review em português para a galera que também curte as figuras de terror, né? Tem aqui no Brasil, parece que não, mas existe muitos colecionadores de peças de terror também, né? Assim como eu também adquiri as coleções Ultimate, Cult Classic da NECA para minha coleção pessoal. Então eu quis fazer esse review com antecedência, né? Porque eu acho que só tem uns reviews dos gringos, né? Eu encontrei review de russo, de gente de muitos outros países, né? Então eu acho que era bacana a gente ter um review em português para a gente saber se vale a pena adquirir ou não o Pinhead, que foi refeito pela NECA, né? Na versão Ultimate. Então eu tenho para falar dos pontos positivos e negativos da peça. Claro, é uma opinião pessoal minha, mas vocês vão poder conferir também no nesse review. Primeiramente, eu queria agradecer aos meus amigos do grupo Terror Old School, né? Onde a gente tem compartilhado nossas peças, aquisições, desânimos. Então, essas pessoas que estão me acompanhando, eu vou dar um forte abraço. Gaúcho, Geek Gamer, André Calisto, Sidney, Vinícius, Bruno, Leonardo, Edivaldo, Rodrigo Vazão, todo esse pessoal que tem me acompanhado, vou deixar um forte abraço para todos, né? Porque é o que faz o colecionismo ser verdadeiro, né? Ser puro. Porque hoje em dia está tão difícil a gente adquirir essas peças para nossa coleção. É legal a gente ter um grupo onde as pessoas querem se ajudar, né? Então eu acho que isso é importante, né? Também para gente que gosta de colecionar e tem o colecionismo como hobby, né? Então um forte abraço a todos, cara. Velho, essa peça tá foda. Na minha humilde opinião, a peça tá foda demais. Ela tem mais ponto positivo do que negativo. Primeiro ponto positivo, sem dúvida, é a Red. Tá muito fiel ao filme, cara. Ó, você olha na caixa e olha para essa Red. Tá muito fiel ao filme, cara. Eu acho que a NECA caprichou. E você vai ter duas Reds ainda. Olha essa daqui, velho. Pra mim é a melhor Red dele, cara. É essa daqui, cara. Olha esses dentes. Vocês conseguem enxergar o realismo da peça? A Red é o ponto mais positivo do Pinhead, cara. Então, eu sei que vai ter uma explosão de bootleg no Mercado Livre. Tome cuidado, compre de lojas que são confiáveis, né? Porque com certeza, velho, vai ter muitas peças com pouca qualidade, né? E é legal você ter uma peça com uma qualidade melhor, né? Foi o que eu fiz, né? Eu não ia esperar a Pizzy Toys, né? Porque a Pizzy Toys demora para levar para as lojas uma peça original. Então eu resolvi caminhar com as minhas próprias pernas e importar a minha peça, né? Beleza, galera? Então esse é o ponto pra mim mais positivo do Pinhead. É a Red. Segundo ponto positivo, anatomia. Para quem tem o Cult Classic, a gente sabe que o saiote de emborrachado, né, termina e o pé já começa ali, né? Esse daqui, cara, ele tem a perna dessa vez, né? Eu achava extremamente estranho a gente ver o saiote dele e o pé embaixo, né?
sem anatomia nenhuma. Esse aqui ele já tem a anatomia da perna, tem articulação, tal. Esse também para mim foi um ponto positivo da NECA. A articulação dele é boa, cara. Outro ponto positivo, os acessórios. Nossa, esses cubinhos mágicos aqui estão demais. Vem quatro heads, né? Fora as duas que já tá na mão dele. Vem as três ferramentas, né? E uma coisa que a NECA também me surpreendeu, cara, foi um zelo a mais que ela teve com o colecionador, né? Olha que engraçado. Eu abri a caixa e vi esse gel aqui, né? Esse gel sílica tal. Mas o que eu achei mais chamou mais atenção foi que você abrindo a caixa, tem um espaço pro gel ali, ó. Para quem gosta de colecionar as peças dentro da caixa, isso é uma maravilha, porque protege mais a peça também, né? Um zelo a mais que você tem de deixar suas peças mais protegidas, né? Então acho que a NECA também acertou nisso, né? Bom, então ela tem mais ponto positivo do que negativo, sem dúvida nenhuma. Eu confesso que na hora que eu fui abrir a caixa, eu usei um estiletinho bem pequenininho, que é esse aqui, ó. Falaram que o Pinhead é um demônio, então, pô, tem que se garantir, né, velho? Tem que pegar um estiletinho pequenininho e abrir a caixa, senão você tá frito, né, velho? Então, usei um estiletinho bem pequenininho, passei meu café na caneca de caveira e vim fazer o review dele, cara. Mó brisa, cara. Peça muito bem feita. Ó, e as ferramentas você pode pendurar elas aqui, ó. Ó que maneiro. Já foi uma. Tentar colocar outra aqui, segurando a câmera. Já foi outra. Vou colocar a terceira. Calma, muito calma nessa hora. Aí, ó. As três peças nele. Foda pra caralho. Maneiro. Tá bom, vamos falar da parte negativa também, porque a vida não é só mar de rosas, né? Pô, esse saiote, cara. Todos estão falando desse saiote, né? Ele tem, parece que ele é mais brilhoso, né? E ele é de pano, ele não é PVC plástico. Então eu acho que a NECA errou nisso, cara. Todos nós gostamos das peças emborrachada, né? Então a gente esperava também pelo um saiote emborrachado. Então eu acho que a NECA cagou um pouquinho nisso. Mas o que eu posso falar é que esse pano não é totalmente vagabundo. Quando eu vi o review do gringo, eu me assustei. Eu falei, putz, eu comprei ele na pré-venda sem saber, né? Sem saber se a peça era boa, ruim. Eu sei que eu queria o Pinhead porque é um personagem icônico dos filmes de terror, né? Então eu deixei pago lá na pré-venda, né? E fiquei com vontade de fazer o review aqui no Brasil para vocês conseguirem observar as qualidades e o defeito da peça também. Certo? Então eu acho, acredito que esse foi da parte mais negativa da peça. Mas de resto, em relação à articulação, eu movimentei. Eu gosto das minhas peças com uma articulação mais durinha. Eu não gosto de mexer muito na articulação das minhas peças, porque ela vai ficando mais mole, né? Então eu não fico mexendo muito em articulação. Eu mexi em algumas coisas e já vi que a articulação dele tá muito bom. Tá bem feito. Então, esse também foi um dos pontos positivos, né? Bom, então é isso, galera. Espero que você tenha gostado. Aqui, ó. Puta. Essa head eu tô olhando várias horas por ela. Vocês conseguem entender por que ela me chamou a atenção, ó? Olha esse dente. Olha o olho, ó. Eu vou virar aqui e vocês vão ver, ó.
Olha as costas, ó. Tá vendo o prego aqui torto, ó? Muito bem feito. E aqui também é dele, ó. As costas dele. Que bem feito, cara. E em relação ao tamanho, galera, eu tenho outros ultimates aqui para vocês terem uma noção. Esse é o Freddy Krueger Ultimate Parte 2. Vocês conhecem bem. Galera, que tem, porque a gente considera. Eu considero ele um dos melhores Freddy Kruegers, né? Que é o dos cachorros. Olha o tamanho dele, ó. Praticamente bem parecido com o Pinhead, o tamanho. É que eu deixei o joelho dele um pouquinho mais flexionado para ele ficar em pé, né? Mas eles são praticamente do mesmo tamanho. Para quem não conhece, é esse Freddy Krueger aqui, ó, que tem os cachorros. Ele tem um foguinho atrás também. Nossa, o cachorro também tem uma cara de retardado, né? Vai ficar muito bem as peças juntas, né? E agora eu vou colocar uma outra peça para vocês terem a noção da proporção do tamanho, né? Esse aqui é o Beetlejuice, né? Besouro Suco. Versão Cult Classic, né? Não é uma versão Ultimate. Olha o tamanho dele pro Pinhead. Essa é praticamente a proporção do Pinhead. É, galera, na minha opinião, é assim, né? Quem tem a versão Cult Classic não precisa vender, cara. Porque o Cult Classic, ele tem as suas qualidades. Muitos acham. Na maioria das peças do Cult Classic, eu acho muito melhor, mil vezes melhor do que o Ultimate. Mas na minha coleção pessoal, eu quero ter uma versão Ultimate e quero ter uma versão Cult Classic. Ó, vocês podem ver, eu tenho um Jason Cult Classic, tenho um Fred Cult Classic e tenho outros Ultimates. Então é mais ou menos assim que eu tenho, estou montando minha coleção. Eu quero uma variação Cult Classic e uma variação Ultimate. E a Red, né, cara? É legal ter aquelas bases de cabeça, sabe? Você coloca ela aqui e o Pinhead ali, fica muito massa. E eu acho, cara, que eu vou deixar essa caixa no fundo, velho. Porque a caixa tá muito maneira. Vou mostrar pra vocês. Tá foda demais essa caixa. Bom, então é isso que eu tenho a dizer sobre a peça, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do review. Eu fiz mais não por like, não por visualização, mas para ajudar toda a galera aí do Brasil, né? A ter um review em português e tal. E a gente poder conferir mais a peça de perto. As suas qualidades, os seus pontos positivos, negativos. Porque a gente sabe, né, cara? Não é fácil colecionar aqui no Brasil. As peças vêm muito caro por conta dos serviços da alfândega, por conta da importação, né? Eu sei muito bem, amargamente, o que é isso, né? Parece que a gente está distribuindo dinheiro. Mas, cara, o serviço é muito mais caro do que a própria peça. Para trazer aqui para o Brasil, é extremamente caro, né? Então, é por isso que as lojas aqui no Brasil, elas estão vendendo essas peças um pouco mais cara. Porque eles precisam do lucro deles. E não tá fácil, cara. Não tá fácil importar, não. Não é mar de rosa como todo mundo acha que é, né? Então, para quem gosta de peças com uma qualidade maior, não é fácil, cara, ter um produto licenciado pela NECA, tal, trazer aqui para o Brasil por conta da nossa bendita alfândega, né? Espero que eu tenha ajudado todos vocês aí e ficam admirando o Pinhead aí comigo. Vou tirar o Beetlejuice aqui do fundo.